Boa noite, a TVPT está no ar mais uma vez. Hoje nós vamos falar aqui sobre a CPMI das fake news. Quem conversa com a gente aqui na TVPT é o senador Humberto Costa, que é senador por Pernambuco, a deputada federal Natália Bonavides, que é deputada pelo Rio Grande do Norte, e o deputado federal Rui Falcão, deputado por São Paulo. Hoje, como a gente vai falar de CPMI das fake news, eu não vou aqui falar, como sempre falo, dos últimos números da pandemia. Vamos mudar um pouco o formato aqui, porque afinal de contas é sexta-feira à noite. Vamos tratar de outro tema. Pois bem, começar essa conversa pedindo que os nossos parlamentares que são integrantes da CPMI explicassem um pouco para a gente. O que foi esse relatório apresentado nos últimos dias, que basicamente mostra que o governo federal financia sites que disseminam notícias falsas. Acho que, a grosso modo, fala isso, mas eu gostaria que vocês explicassem, começando, por favor, pelo senador Humberto Costa. Boa noite, senador. Acho que o sinal do senador travou, infelizmente. Pessoal que está nos Você me ouve? acompanhando aí Agora o pelo senhor está YouTube. me ouvindo. Oi? Tá ruim? Eu vou trocar aqui para o celular. Eu vou trocar para o celular aqui, Tá acho que está bom. melhor. Vá passando aí para o Rui ou para a Maravilha. Natália, eu entro Estamos ouvindo, já. Humberto. Estamos ouvindo. Maravilha. Não, deu uma travadinha. Bom, Ele vai sair e entrar de novo. Vamos lá, então. eu vou trocar aqui. Melhor. Tá bom. Tá bom. Vamos aqui, então. Senador Com a Rui, Natália. começa para a gente. Agora eu estou com a Natália Deputado agora. Rui, começa para. Tá bom, então. Vamos lá. Natália, pelo encaminhamento do deputado Rui, por favor. Bom, Diga primeiro, para a boa gente. noite, Pedro. Boa noite, meu companheiro Rui Falcão, companheiro Humberto Costa. É um prazer estar aqui nessa live com vocês, ainda mais sobre esse tema, né, que nós três vivenciamos de forma um pouco intensa, porque somos três componentes, né, da CPMI. Nossa bancada do Partido dos Trabalhadores lá tem nós três representando, além dos outros deputados, os outros senadores. Mas, bom, eu queria começar explicando o que é a CPMI, né, que é essa Comissão Parlamentar Mista de Inquérito. É mista porque é composta por deputados e senadores, e ela é de inquérito porque ela procede com investigação. Ela é diferente de outras comissões que só trata dos projetos de lei ou de audiências públicas. Essa ela tem poder investigativo, tem poder de convocar pessoas para depor. E um desses poderes é também de requerer documentos, né, de fazer solicitação de documentos, seja para em outros processos judiciais, seja para empresas, enfim. E, bom, um desses documentos que chegou através da Lei de Acesso à Informação, à nossa comissão, foi um relatório. É um relatório parcial, ele trata apenas de um período de algumas semanas, mas um relatório de qual a publicidade do governo federal que foi utilizada através do serviço daquele Google Ads, né? Para quem não sabe, o Google possui um serviço de publicidade, né? Você paga ao Google e o Google espalha a sua propaganda em sites diversos, né? Enfim. E o governo federal fez uso dessa publicidade, por exemplo, para divulgar a campanha a favor da reforma da Previdência. E o que que aconteceu, né? Saiu um relatório nesse período, né, de algumas semanas, quais foram os sites que receberam essa publicidade do governo federal através desse serviço do Google. E aí os assessores técnicos da Câmara fizeram um filtro para tentar identificar, né, se esses sites eram, por exemplo, sites que incentivavam alguma contravenção penal, ou se eram sites que divulgavam notícias falsas, uma classificação desse tipo. E aí, isso chegou nesse relatório, Pedro, que você mencionou. Esse relatório teve muitos pontos importantes e teve também alguns problemas metodológicos, né, que eu vou tentar explicar aqui rapidinho, antes de te devolver a palavra para a próxima pergunta. Os pontos importantes foi a gente entender que essa forma de publicidade que o governo federal está usando está permitindo que o dinheiro público seja usado, seja gasto, para patrocinar até site de jogo do bicho, né? Imagina, que é uma contravenção penal.
coincidentemente ou não, em alguns estados que têm uma ligação profunda com milícias, né, como é o caso do Rio de Janeiro, mas que foram sites, né, sites de jogo do bicho acabou recebendo essas propagandas governamentais. É, teve ainda alguns sites que foram caracterizados como sites de notícias falsas, e aí que eu entro nesse problema que teve metodológico, né, no relatório, porque essa equipe de técnicos acabou usando uma metodologia que dizia que quando um site aparecesse 3 vezes ou mais numa agência de checagem, como tendo publicado alguma informação não correta, esse site ia ser caracterizado como de fake news. Né? Imagine, se a gente tem, num período extenso de atuação, é possível que algum jornal cometa algum erro, inclusive costumam depois tirar do ar esse erro, retificar na mesma reportagem, ou até mesmo as agências de checagem fazerem um trabalho de avaliação que às vezes pode ser questionado. Isso que teve uma certa polêmica, né, em relação à metodologia que foi utilizada, mas os próprios assessores técnicos já efetuaram algumas correções em relação a esses sites que estavam aparecendo como notícias falsas, e restaram vários outros sites, como é o caso daquele site Terça Livre, né, que é um site criminoso mesmo, que publica notícia falsa de forma cotidiana e que, não por acaso, é um site de um grande apoiador do governo Bolsonaro. Né, foi também um site que recebeu muita verba através desse patrocínio da publicidade via Google. E o governo diz que, na verdade, não tem como interferir nisso, porque é uma coisa que o Google faz de forma aleatória, né, que distribui a partir do seu algoritmo. E isso não é bem verdade, né? Na verdade, quem contrata esse serviço do Google tem a possibilidade de fazer alguns filtros, de colocar alguns sites como banidos dessa publicidade, de escolher alguns sites que recebam com mais volume essa publicidade, e também de direcionar um público-alvo, né? Quem é o perfil que esse cliente quer atingir com essa publicidade. Então, nós estamos pedindo mais informações, e aí eu vou concluindo, Pedro, para primeiro entender qual foi o perfil que o governo Bolsonaro, que a SECOM colocou para fazer um site de jogo do bicho, né, chegar a ser um dos que mais recebeu patrocínio de publicidade sobre reforma da Previdência. Quais foram os critérios que o governo escolheu? E o outro é, por que que o governo só disponibilizou informação sobre poucas semanas, né, quando, na verdade, o pedido tinha sido de vários meses? Por que que o governo não disponibilizou essa informação sobre todos os meses? Significa, será que o governo já tinha identificado essas publicidades problemáticas e não tomou providências para fazer a retirada, né, para fazer uma reclamação no Google? Então, o relatório é mais ou menos isso. A gente chegou, sim, a essa conclusão de que teve site de fake news recebendo dinheiro do governo, como site esse site Terça Livre. Teve site até de conteúdo que nada tinha a ver, por exemplo, site de vídeo infantil. Como é que você vai pagar publicidade sobre reforma da Previdência num site de vídeo infantil? No mínimo, isso é um desperdício de dinheiro público, né? Mas, para além disso, do desperdício de dinheiro público, a gente tem que entender, e o governo precisa explicar por que que os seus critérios de perfil, de público-alvo, acabaram privilegiando sites como esses de fake news, o Terça Livre, ou mesmo sites que organizam a contravenção penal, como é o caso do Jogo do Bicho. Foi isso, Pedro. Tá certo. Obrigado, Natália. Senador Humberto Costa, eu acho que, enfim, a Natália conseguiu detalhar bem para a gente, e aí tem uma questão muito interessante. A gente já tinha até conversado aqui outra vez sobre a CPI das fake news também, mas essa questão interessante é que alguns dos sites beneficiados são também os sites que estão lá sendo investigados no inquérito de fake news que está no STF, né? Com certeza, né? E o pior é que, pelo menos em um caso do Alan dos Santos, que é do chamado Terça Livre, ele falou assim de maneira peremptória, de que ele era dono do maior site de notícias alternativo da América Latina, tinha, parece que 800 ou 900 mil seguidores, e batia no peito para dizer que ali não tinha nem público. Inclusive, pedimos naquela do sigilo bancário, fiscal, telefônico dele e da empresa que certamente o representa nesse site. Né?
E ele disse que ia fazer, e foi para lá, e foi para cá, e pelo menos até o final daquela reunião ele não assinou nada que autorizasse. Mas nós já fizemos o pedido, não só para ele, mas em relação a outros sites, que possam ser investigados quanto ao fato de quem financia. No caso dele, inclusive, tinha uma história muito mal contada de uma empresa que ele tinha junto com o dono daquela empresa de alimentação chamada Girafas, aí de Brasília. Eu acho que tem outras Girafas, provavelmente é também um dos financiadores desses blogs de fake news, né? Mas eu acredito que, quando o governo nos der a informação completa, que é sobre um ano e seis meses dos recursos da SECOM dirigidos aí para a publicidade do governo, certamente nós vamos encontrar muito mais sites, né, que estão vinculados aí à produção de notícias falsas e à propagação de discursos de ódio. Obrigado, senador. Deputado Rui Falcão. Oi? Pode seguir. Deputado Rui Falcão, eu queria ouvir do senhor também sobre os trabalhos que a CPI vem realizando. Eu queria que o senhor falasse sobre o pedido para que o STF compartilhasse, também falasse sobre o pedido para o STF compartilhar as informações do inquérito, se andou, se não andou. Então, Pedro, Natália, Humberto, quero saudar também o Zaratini e o Jean Prats, que são membros também da CPI junto conosco, a Luiziane Lins também, e dizer o seguinte, ainda nesse assunto passado aí, em dois sites de extrema respeitabilidade, que é o Fórum e o DCM, que foram incluídos injustamente nessa lista. E, felizmente, eles enviaram as explicações, já foram retirados da lista do Senado e, naturalmente, foram prejudicados. Então, é preciso ser muito criterioso em apontar os sites que veiculam informações falsas. Sobre o STF, né? Semana que vem, dia 9, está previsto um julgamento para ver se tem continuidade ou não o inquérito comandado pelo ministro Alexandre de Moraes. Tem questionamentos sobre a iniciativa. O Ministério Público, agora, através do procurador-geral Augusto Aras, tem feito questionamentos, mas eu acho que o inquérito vai prosseguir, precisa prosseguir, principalmente porque já identificou, inclusive, deputados e deputadas que são veiculadores de notícias falsas. Os jornais reproduzem os nomes de vários deles, inclusive um aqui de São Paulo, em relação ao qual o deputado Zaratini, eu e outros estamos pedindo a convocação dele, porque é um contumaz falsificador, inclusive levantando a vida de deputados, de autoridades e tal, em tom ameaçador. O Supremo Tribunal Federal deveria compartilhar as informações conosco. Isso já foi requerido. Em vez de trabalhar isoladamente, nós podemos trabalhar cada um de um lado, ajudando nessas investigações. Parte das informações que eles têm lá foram obtidas justamente porque compartilharam depoimentos na CPMI, particularmente da deputada Joyce Hasselmann, do deputado Alexandre Frota, que começaram a identificar alguns desses sites, e também o próprio depoimento do general Santos Cruz, que falou da existência de um gabinete do ódio, e agora também um outro depoente que falou da existência de um ABIN paralela. E tudo indica, os jornais têm mostrado, que o Bolsonaro, não satisfeito com o trabalho da ABIN, não satisfeito em intervir na Polícia Federal, mantém uma rede particular de informantes, o que é totalmente ilícito, ilegal, além de ter como chefe do gabinete do ódio o seu filho 02, Carlos Bolsonaro, que, inclusive, despachava dentro do Palácio. E eu, inclusive, cheguei a fazer uma ação em relação a ele, alegando desvio de função
apropriação ilícita de função pública, enviei, inclusive, cópia para a Câmara dos Vereadores do Rio, da qual ele é membro, deveria participar das sessões da Câmara, e não está despachando em horário expediente no terceiro andar do Palácio. São investigações que precisam prosseguir, são iniciativas nossas. A nossa bancada, ela é muito atuante, seja fazendo requerimentos de convocação, pedido de quebra de sigilo, de requerimentos de informação, todos, a Natália, Humberto, Zaratini, Luiz, todos têm atuado de forma muito incisiva. E agora nós estamos numa situação, não é de paralisia, porque a gente continua atuando, fazendo lives, fazendo requerimentos, mas a CPMI, o prazo de 180 dias de continuidade não está contando ainda, porque nós estamos em plena pandemia, sem sessões presenciais, inclusive sem condição de fazer sessões remotas, porque não temos ainda a estrutura suficiente para fazer sessões remotas. Nós temos, o senador Humberto, inclusive, tem diligenciado junto ao presidente do Senado para ver quando que nós teríamos esse aparato, essas condições, assessoria, a parte técnica que permitisse a CPI ter continuidade, ainda que de forma remota. Mas nós estamos indo bem, estamos prestando um bom serviço ao país, não só porque as fake news ameaçam a democracia, mas ameaçam, inclusive, o combate à pandemia, com notícias sobre a cloroquina, antes disso, campanhas contra a vacinação, inclusive nessa área sanitária, a CPMI tem prestado um serviço ao país. E eu acho que o que mais está intimidando agora o Bolsonaro e seus asseclas é que o ministro Alexandre Moraes pediu quebra de sigilo e investigações ainda em relação a 2018, porque essas investigações de 2018 podem levar, e nós esperamos que leve, a cassação da chapa Bolsonaro-Mourão por veicular notícias falsas patrocinadas com recursos de Caixa 2, inclusive recursos do exterior. Sim, exatamente. Eu queria até pedir que o senador Humberto Costa comentasse, dissesse para a gente, primeiro, sobre esse prazo aí que o deputado Rui comentou, para o funcionamento remoto da CPI, e também queria ouvir sobre esse pedido do Partido dos Trabalhadores para que o Tribunal Superior Eleitoral tenha acesso aos dados da investigação que está no STF sobre o inquérito das fake news. O microfone do senhor está fechado, senador. Primeiro o seguinte, em relação ao funcionamento da CPMI, nós conseguimos uma coisa importante, que foi poder prorrogar o prazo de funcionamento da CPMI. O governo fez um esforço gigantesco, especialmente no Senado, para retirar as assinaturas que tinham viabilizado uma prorrogação da CPMI. Hoje, inclusive, eu acho que se o governo tentasse fazer uma coisa como essa, ele teria mais dificuldades ainda, porque vários integrantes do Congresso Nacional, particularmente do Senado, foram vítimas aí nos últimos tempos, né, de várias campanhas de difamação, de ódio. Então, há um clima muito forte pelo esclarecimento do funcionamento dessa organização criminosa. Inclusive, é provável até que na próxima semana nós já tenhamos aí a aprovação de alguma coisa em termos de projeto de lei que vai permitir um rastreamento maior de quem comete esse tipo de atividade criminosa. Porém, há uma coisa relevante. Agora, nesse acordo do Centrão com o governo Bolsonaro, uma das cobranças, um dos pedidos do governo Bolsonaro é exatamente para que aquelas pessoas que foram afastadas porque eram do PSL, elas possam voltar, ou então que o próprio Centrão cumpra o papel de atrapalhar o funcionamento da CPMI. E agora
está havendo um novo acordo que envolve o Bolsonaro e o próprio Bivar, né, do PSL, que restou, para tentar influir na CPMI. Veja como isso para eles é importante. Bolsonaro sabe que sem essa organização criminosa que foi montada lá atrás, nem ele consegue governar e nem ele consegue ganhar a eleição de 2022. Por isso, eles estão fazendo tanta força para tentar interferir na CPMI. Né? A outra pergunta que você faz em relação a 2018 também é muito grave para eles. É muito risco que eles estão correndo. Tanto que hoje o Bolsonaro fez uma solicitação para que esse inquérito das fake news do Supremo Tribunal Federal, ele não tenha informações compartilhadas com esse inquérito que já existe no Tribunal Superior Eleitoral e que trata das fake news. Então, ele realmente está cercado com toda essa ação da CPMI, do inquérito do Supremo, do inquérito do TSE, porque nós entramos naquele ponto nevrálgico, né, do esquema que existe no nosso país hoje. É lógico que isso não está nos permitindo ainda entrar lá embaixo, nessa rede, mas certamente nós vamos chegar lá. Mas na condição de quem financia, de quem produz, de quem organiza e de quem comanda a rede, eu acho que estamos na proximidade e isso é muito importante para a democracia brasileira. Sem dúvida, é fundamental. Deputada Natália Bonavides, você explicou para a gente na sua primeira fala, em detalhes, sobre o relatório. Agora, eu queria que você explicasse para quem assiste, para quem nos assiste, o quão importante é o trabalho da CPI, porque é basicamente denunciar, ou melhor, explicar para o país o quanto o governo Bolsonaro ele é estruturado na distorção da realidade, né? Olha, Pedro, o trabalho da CPMI tem uma importância fundamental, né, nesse momento. Primeiro porque tem tido, através desse inquérito, a possibilidade de chegar em provas efetivas da existência dessa organização criminosa que existe hoje. Nós que somos da CPMI, eu, Rui, Humberto, a gente sempre frisa bem que quando a gente fala organização criminosa, a gente está falando mesmo no sentido jurídico do termo, né? Não é força da expressão, a gente está falando de uma organização criminosa e que isso, inclusive, né, quando nós vimos a operação que aconteceu fruto desse inquérito no STF, quem pôde ver a decisão do ministro Alexandre de Moraes viu que lá, nas investigações que estão sendo feitas através do inquérito, eles estão chegando exatamente na mesma conclusão. A decisão fala exatamente de indícios de uma organização criminosa financiada por empresários, que era isso que, também que nós vínhamos seguindo lá na CPMI. Para além desse financiamento empresarial, e aí meus colegas já mencionaram aqui isso, nós temos esses tentáculos dessa organização criminosa chegando também no poder público. Né? Nós temos hoje o Gabinete do Ódio, que é composto de pessoas nomeadas na presidência, ou seja, elas são pagas com o poder público para trabalhar nessa organização criminosa. Nós temos, por exemplo, assessor do deputado Eduardo Bolsonaro, que também descobrimos na CPMI que usava, inclusive, os computadores da Câmara, o e-mail funcional do deputado, para fazer a gestão de páginas de fake news. E, para além disso, nós vimos, né, e aí através de depoimentos vários, inclusive de dono de empresa de disparo em massa, que trabalhou durante as eleições, nós chegamos efetivamente a imagens que comprovam. Houve disparo em massa de notícias falsas contra Fernando Haddad. Uma das fotos que foi apresentada para um depoente na comissão mostrava nitidamente, quando a gente dava zoom no celular, dava para ver qual era a mensagem que estava sendo divulgada. Era uma mensagem contra Fernando Haddad, inventando que uma delação da Odebrecht incluiu o nome dele, e aquilo estava sendo disparado. Alguém pagou por aquilo, porque outra coisa que a gente aprendeu na CPMI é que essa estrutura toda, Pedro, não se trata de uma coisinha amadora,
Né? Não se trata daquele problema do tio do Zap que encaminha a mensagem para os grupos da família, embora possa até ser a fonte dessa mensagem que o tio do Zap está encaminhando. Mas a gente está falando de um negócio profissional, né? De estruturas caras, que envolvem muitos computadores, muitos celulares, caixas e caixas de chips telefônicos e muita gente para operar isso. Né? Então, isso custa dinheiro, né? Isso não é nada amador e, inclusive, as medidas que as redes sociais têm tomado, elas sequer afetam essa organização criminosa, como é o caso, por exemplo, do limite de encaminhamento do WhatsApp. Para esse pessoal, não importa, porque eles trabalham com softwares, com programas que, na verdade, burlam esses limites, burlam essas regras do WhatsApp, fazem com que, assim que um chip, minutos depois de ativado, é bloqueado pelo comportamento irregular, já tenha outro lá no lugar dele, né? Então, é realmente uma coisa que é profissionalizada, custa muito caro e ninguém estaria gastando tanto dinheiro assim com uma coisa dessa se não fosse uma coisa que tivesse real impacto, né, na manipulação do debate público. Então, essas provas todas que estamos colhendo na CPMI, elas já têm sua importância por demonstrarem que isso aconteceu sim nas eleições de 2018, mas isso não foi feito para parar por ali. Muito pelo contrário, depois das eleições, essa organização só se fortalece, coloca as suas, né, se infiltra na própria máquina estatal, como a gente já mencionou aqui, no caso do gabinete do ódio, ou de assessores do deputado Eduardo Bolsonaro, e tem tentado intervir a todo momento, né, na manipulação do debate público, no ataque às instituições, na tentativa de destruir reputações dos adversários políticos do governo. E isso se dá em todos os temas que sejam os temas do debate político no momento, né? Por exemplo, há várias semanas, nós, né, e quem tem monitorado esses grupos bolsonaristas percebe que a pandemia é o assunto das vezes, das fake news, né? Em todos os aspectos, seja mentira sobre a própria doença, levando efetivamente as pessoas a se colocarem em risco, né, arriscando, fake news mata também, seja sobre as figuras públicas que têm se colocado de forma contraposta ao governo federal, como é o caso dos governadores de estado, que têm sido grandes vítimas de fake news nesse período da pandemia. Então, Pedro, tem tido essa relevância, né, de ser mais uma frente em que essa investigação está se dando, para além do TSE, para além do STF, também na CPMI, e tem uma outra função dessa comissão, que é pensar em propostas legislativas para esse tema das fake news. Isso não é nada simples, eu acho que até a parte mais difícil do trabalho dessa comissão, porque esse é um debate que está posto hoje no mundo todo, né, os parlamentos de vários países estão tentando se debruçar sobre esse tema e a gente ainda não tem um modelo, né, que possa afirmar esse modelo é eficaz em combater, em coibir as fake news, ao mesmo tempo que não viola nenhum direito de liberdade de expressão, etc. A gente ainda tem dificuldade de achar um modelo ideal. Como o senador Humberto falou, nos próximos dias a gente vai ter um texto provavelmente sendo votado no Senado, e é um texto que está em debate, está, né, tendo contribuição das organizações da sociedade civil que trabalham na área, que estão buscando aprimorar esse projeto, mas, enfim, também tem essa função a nossa comissão, né? A gente fez várias audiências públicas, tem ouvido quem vai ouvir os representantes dessas redes sociais, né? Do YouTube, do Facebook, do WhatsApp, do Twitter, do Instagram, ouviu as agências de checagem, temos ouvido especialistas, e eu espero que ao fim do trabalho dessa comissão a gente consiga chegar num modelo de legislação que seja, inclusive, exemplar para o resto do mundo, né? Que consiga fazer essa ponderação entre a preservação dos direitos de liberdade de expressão e a coibição disso que é um crime e que destrói vidas, que é que são as fake news. Certo. Obrigado, deputada. Deputado Falcão, eu queria ouvir do senhor como é que o senhor acha que é possível inibir a prática das fake news, né, o uso de perfis falsos, se é realmente através de legislação, se é através de um controle maior das próprias empresas, né, das plataformas que são esses conglomerados bilionários que controlam tudo que elas querem, menos aqui, não dá para entender. Elas têm uma série de controles, algumas coisas elas dizem que não têm controle. Enfim, queria ouvir a opinião do senhor, por favor. Mas a Natália começou a tratar desse assunto, o Humberto está acompanhando de perto, porque
esse projeto que pode ser votado a semana que vem, de autoria de um senador. Humberto tem acompanhado muito, tem participado. Eu acho que são vários itens para compor um modelo. Primeiro, nada que sacrifique a liberdade de expressão. E aí nós temos que ter claro o que é liberdade de expressão. Ela não é absoluta, ela não pode ser utilizada para o crime. Veja agora um bom exemplo, esse ministro da deseducação, o senhor Abraham Weintraub. Ele cometeu um crime de racismo, inclusive criando um grande problema diplomático para o Brasil, porque ele praticou racismo em relação aos chineses, fazendo uma brincadeira de péssimo gosto, primeiro atribuindo aos chineses a responsabilidade pelo coronavírus, segundo, trocando o R pelo L, que é um personagem do Maurício de Souza, o Cebolinha, que troca o R pelo L e eles atribuem aos chineses fazer essa troca quando estão falando português. Então, é um crime e ele está respondendo por isso. Diz que é muito valente, mas chegou na Polícia Federal e permaneceu em silêncio. Levou lá um bando de apoiadores, mas está com a cabeça a prêmio. E se o governo for inteligente, pelo menos nesse caso, deveria substituí-lo, porque está fazendo um péssimo serviço para a educação brasileira. O outro lado que acho que nós devemos levar em conta é não fazer controles que amanhã ou depois se voltem contra nós. Por exemplo, a lei antiterrorismo, que em tese era uma lei para valer para o período da Copa do Mundo. Ela hoje é utilizada para ameaçar movimentos sociais, para ameaçar o Sem Terra, porque ela não teve uma duração prevista para aquele período. Eu não sou adepto do punitivismo, de aumentar penas, de criminalizar tudo e tal. Eu acho que as plataformas precisam ter algum tipo de regulação da sociedade, não acho que só a autorregulação resolve. Parece que o senador já tirou do projeto a questão da desinformação, porque é um conceito muito difícil de precisar. No caso desses sites, por exemplo, que foram apresentados como produtoras de fake news injustamente. A manifestação tal, no dia tal, tinha 70 mil pessoas. Ora, se alguém acha que tinha 65 ou 69, os 70 mil não pode ser considerado desinformação, é um cálculo aproximado por metro quadrado e tal. Então, tirar a questão da desinformação, eu acho que é positivo. A outra coisa, ninguém pode ser acusado sem ter o direito de resposta. É um princípio elementar do direito. Então, qualquer tipo de acusação precisa ter pelo menos um prazo para a pessoa se defender. Terceiro, já existem mecanismos hoje, inclusive assegurados pelo Marco Civil da Internet, de você poder retirar conteúdos sempre através de ordem judicial. Então, levado em conta essas questões, nós podemos caminhar algo que não está no projeto de lei, mas que na Europa está sendo discutido, que é a taxação das plataformas, que é uma maneira, inclusive, de ter recursos e até parte desses recursos serem investidos em educação digital. Precisa haver um mecanismo também de educação da sociedade, desde a infância e tal, as pessoas saberem o que é uma informação, como tratar uma informação e tal. Então, é um debate que a CPI, a nossa CPMI, pode também produzir um bom relatório nessa direção. Nós já ouvimos vários especialistas que têm muitas contribuições, seja na área do direito, seja na área da tecnologia, da informação e da comunicação. Esse, eu acho, é o caminho. E esse lado que está sendo tratado na Europa, nós temos que buscar alguma forma de ver aqui no Brasil também, que é o chamado imposto, ou chamada taxa digital. Porque são impérios, verdadeiros conglomerados de comunicação que entram no país. Então, toda aquela história de democratização da comunicação, pela qual nós sempre lutamos, para quebrar o monopólio da Globo e de outras redes, que são concessões de serviço público e não cumprem a lei porque são monopólios ou oligopólios. E essas plataformas são o quê? São muito mais poderosas. Então, além de uma regulação, era preciso também ter uma taxação debatida, analisada e tal, para que a gente pudesse também
num período, inclusive, que todo mundo diz que não tem mais dinheiro no país, é só corte de gastos, está aí uma fonte adicional de recursos para o poder público. Obrigado, deputado. Eu quero ouvir a opinião também do senador Humberto Costa e as informações que ele tem sobre esse projeto de lei que está sendo gestado no Senado, mas só queria complementar, dizer o seguinte, eu acho que a população também tem que ter o direito de compreender o que são os algoritmos e como eles afetam a vida, né? Porque isso é a questão fundamental. É a questão da transparência, eles precisam ter transparência nas plataformas. Exatamente. Enquanto você age e se comunica dentro de uma rede social, você está sempre passando dados, né, para esses oligopólios bilionários. Né? Enfim, senador Humberto Costa, por favor. Seu microfone está fechado. O projeto de lei, na sua versão inicial, original, ele trazia uma série de questões, de preocupações que são relevantes. O objetivo do projeto é meritório, porém, eu entendo que ele tinha alguns excessos, algumas questões que precisavam ser aperfeiçoadas e que, ao longo do período de uma semana, 10 dias, nós conseguimos avançar. Inclusive, fizemos mais de uma audiência pegando muita gente que trabalha nessa área da democracia nas redes, enfim. E ele foi bastante, digamos, aberto no sentido de aceitar essas contribuições. E ele chegou ao ponto de apresentar uma segunda versão. O problema é que, quando houve a indicação do senador Ângelo Coronel, não estou fazendo aqui nenhuma crítica, mas ele, talvez por ter sido recentemente atingido por uma série de fake news, uma fake news, inclusive, que o próprio presidente da República divulgou. Ele próprio postou essa fake news. Então, ele chegou um pouco com a faca nos dentes e veio uma versão altamente punitivista, uma versão que terminava entrando muito na seara da limitação e da restrição à liberdade de expressão, que nós achávamos que não era um bom caminho. E aí foi importante que o presidente do Senado e outros líderes fizeram aí algumas gestões para que não houvesse a votação, e nós estamos esperando para ver o que vem na próxima quinta-feira. Qual foi a sugestão que eu apresentei numa das videoconferências que aconteceram? Vamos pegar aquilo que é consenso naquele momento, nesse momento, vamos deixar as questões mais complexas para um segundo momento. Então, no primeiro momento, nós poderíamos trabalhar o tema de como fazer o rastreamento, né, dessas informações, dessas notícias falsas. Como nós vamos poder identificar até o limite daquilo que entra no debate sobre você poder utilizar determinados tipos de robôs, ou você poder ter perfis que não são exatamente os da pessoa, mas que eles cumprem o papel de fazer um trabalho na ironia, nas redes e tal. E isso a gente pudesse fazer agora com uma certa unidade. Mas temas como esse da desinformação, o tema do pedido de resposta ou de você obrigar a rede a retirar determinadas informações ou determinadas postagens, quando, na verdade, isso iria estimular uma censura por parte da própria plataforma digital. Então, nós queremos aprofundar o debate de como trabalhar esses temas. Então, é importante que haja uma legislação, mas que essa legislação, como disse o deputado Rui Falcão, ela não se volte contra nós. E a própria CPMI, com certeza, ao final dos trabalhos, vai ter uma boa condição de trazer uma proposta de legislação, não é, que garanta a liberdade de expressão, mas, ao mesmo tempo, crie mecanismos para que a sociedade e as plataformas possam, de fato, enfrentar as fake news. Agora, tem uma outra questão que eu acho que é relevante,
que nós temos que estimular, que é da própria organização da sociedade para coibir isso. Não é? Por exemplo, esse movimento que está se expressando no mundo inteiro e agora está chegando no Brasil, que é o do gigante adormecido, né? Do Sleeping Giant, em que eles fazem um trabalho de mostrar à sociedade empresas que voluntariamente ou não, ou que conscientemente ou não, estão financiando sites de fake news. Não sei se vocês viram uma manifestação do Steve Bannon dizendo que esse gigante adormecido ia terminar levando à falência, não é, os movimentos que são ligados a eles e que publicam notícias falsas, porque o que é que esse pessoal faz? Ele avisa uma empresa de que uma publicidade dela está circulando num site que produz notícias falsas ou que faz discurso de ódio, e divulgam para toda a rede. Isso, então, tem feito com que muitas empresas comecem a prestar atenção. É uma coisa parecida com isso que nós conseguimos agora em relação à publicidade oficial. Ele pega uma empresa, pega a Coca-Cola, pega uma empresa qualquer que tem publicidade dela num lugar que produz fake news, avisa e ela, então, passa a ter o maior cuidado, retira a sua publicidade ali, isso se torna público também. A outra coisa que eu acho que a sociedade civil deveria fazer, pelo menos aqui no Brasil, era fazer uma divulgação massiva de quais são as empresas que fazem parte daquele grupo dos 200 que são financiadores de sites de fake news e que são apoiadores do Bolsonaro. Obviamente que isso não cabe a nós, como parlamentares, enfim, mas é preciso que esse movimento, acho que é a democracia nas redes, ou que pessoas individualmente, elas possam mostrar, por exemplo, que essa Avan é financiadora do bolsonarismo, que é contra a democracia. As Girafas é também, que o Madeiro é também, que essa academia, essa Smart Fit. Smart Fit é também, para que as pessoas que não querem financiar fake news não consumam produtos, não consumam serviços dessas empresas, que eu acho que é uma maneira muito forte. Outra rede de restaurante também, que é de um bolsonarista, Drogazil, enfim, uma série de empresas aí que a população precisa saber que elas financiam esses sites e, ao mesmo tempo, elas financiam os movimentos de extrema-direita do presidente Bolsonaro e dos filhos dele, dessa trupe toda aí. Tá certo. Obrigado, senador. Deputado, só pela oportunidade, isso que o Humberto falou, só para não esquecer, uma das empresas que anunciava era o Banco do Brasil, no chamado Jornal da Cidade Online, que é ultra propagador de fake news. O Banco do Brasil resolveu retirar o patrocínio, o Carlos Bolsonaro reclamou e, em seguida, o Banco do Brasil volta a anunciar. Então, nós estamos na CPMI, inclusive, convocando o presidente do Banco do Brasil para que ele explique por que razão, após ter retirado o anúncio, que era correto, voltou a patrocinar. É intrigante o poder do Carlos Bolsonaro, que é um vereador do Rio de Janeiro. Enfim, deputada Natália, a senhora introduziu aqui o tema, mas não aprofundou. Não sei se vai querer comentar também sobre a questão da legislação, mas, se a gente puder também avançar, eu gostaria que você comentasse sobre a notícia que saiu hoje, ontem, sobre o dinheiro do Bolsa Família, que, ao invés de ir para famílias que estão na fila de espera, são quase 500 mil famílias na fila de espera para receber o benefício, 84 milhões foram direcionados à SECOM, justamente para financiar esse esquema aí. Pois é, Pedro, e uma parte importante desses valores saiu, inclusive, daqui do Nordeste. A gente viu, durante todo esse período do governo Bolsonaro, o Bolsa Família ficar represado, né, ficar com
uma contenção, uma fila enorme de espera, e agora a gente vê, no meio da pandemia, essa mudança de destinação de recursos. E não é como se fosse, vão recursos para a SECOM, porque a gente está no meio da pandemia e as medidas de higiene, de isolamento social requerem campanhas educativas para se fortalecerem. Não, né? Não é nada disso. A SECOM não tem feito nada do tipo, não existem campanhas do governo federal para incentivar a população a adotar medidas de combate ao coronavírus que diminuam os riscos de contaminação. Muito pelo contrário, o que a SECOM tinha iniciado, né, tinha começado a fazer, era uma campanha chamada O Brasil Não Pode Parar, que eles recuaram rapidamente, né, com uma repercussão, mas era a única coisa que a SECOM estava providenciando em relação à pandemia, era isso, né, era para incentivar, na verdade, medidas de sabotagem das medidas de isolamento social. E ainda sobre a legislação, teve uma live recentemente da Manuela Dávila com o Giuliano D'Ampoli, que é o autor do Engenheiros do Caos, né, um livro que tem sido um dos livros, uma das leituras importantes nesse debate sobre fake news, sobre a forma como os algoritmos das redes sociais acabam estimulando que esses grupos populistas se empoderem, né, e ganhem um amplo alcance, uma ampla repercussão. E ele estava comentando essa questão da legislação, né, que, por um lado, é necessário que as empresas, né, essas redes sociais são todas grandes empresas, né, que elas não estejam à margem da lei. E Rui, inclusive, bem mencionou a forma como elas não pagam impostos, né, em muitos dos casos, como elas gerem um volume enorme de dinheiro com publicidade, que é ganha à custa dos nossos dados, né, das nossas informações particulares, e isso raramente se converte numa tributação adequada, né? E muitas vezes essas empresas querem se colocar fora de poderem ser atingidas por qualquer legislação, dizendo que é muito específico, né, que na verdade não cabe legislá-las, mas é importante que a gente tenha, né, como concepção que essas empresas podem sim ser objetos da legislação do nosso país. Mas, por outro lado, tem parecido, quando a gente olha para vários países, e esse autor comentava isso, que quando a legislação tende a querer avaliar o conteúdo dessas notícias, isso acaba não tendo efeito real sobre o combate à fake news, né? Que, na verdade, a gente deveria estar buscando, procurando criar legislações que interfiram na forma de agir desses disseminadores, né? Então, de que forma, por exemplo, vai ser tratada a questão da proteção de dados, né? Que é um tema que faz com que esses disseminadores não só consigam chegar em tanta gente, mas ainda consigam chegar de forma bem setorizada, né? As mensagens que chegam para uma pessoa são as mensagens em que ela é propensa já a acreditar. Então, esse tipo de legislação que tente quebrar os caminhos e as metodologias que os disseminadores usam acabam sendo mais eficazes do que as que tentam ir no conteúdo, porque essa valoração do conteúdo é algo muito difícil de se fazer, muito desafiador de se fazer. A gente tem visto, Rui mencionou um exemplo aí da manifestação, quantas pessoas estavam na manifestação, né? De repente tinha um site jornalístico que uma agência de checagem considerou que estava mentindo, porque deu um número na manifestação e esse site achou que certa estava a polícia militar, que deu outro número, né? Então, é muito delicada a avaliação do conteúdo mesmo, né? Tem coisas que são muito claras, assim, cristalinas, é mentira, é um fato que não aconteceu. Tem coisas que é muito fácil de identificar, mas tem outras que nem tanto. E aí, quem vai fazer esse juízo de valor acaba sendo sempre uma questão, né? Não é à toa que a gente viu aí nesse relatório da própria CPMI sites sérios e com credibilidade sendo encaixados num critério que não tinha nada de eficaz, né, ao colocar em patamar jornais com anos de experiência de profissionalismo no mesmo patamar de um terça livre da vida, né, um site criminoso como esse. E só mais uma consideração sobre esse aspecto da legislação, eu realmente tenho muitas ressalvas de quando a gente trata de criminalização, né, quando a gente trata de questões penais, porque eu realmente tenho uma concepção de que o judiciário tem
um objetivo muito claro, né, de criminalizar as lutas populares, né? Historicamente tem sido assim, é uma instituição burguesa que em regra está a favor das elites e que em regra atuam para criminalizar as movimentos sociais, as lutas populares, as lutas por direitos. E aí, mesmo algumas coisas que a gente aprova acreditando numa boa intenção daquilo, muitas vezes acaba se voltando depois contra essas lutas legítimas. Eu deixo aqui um exemplo. No ano passado, nós aprovamos uma lei, a lei de abuso de autoridade, uma legislação super importante, que inclusive bastante necessária diante dos abusos de tantos juízes, por exemplo, né, como a gente viu acontecer em relação ao processo do presidente Lula e Sérgio Moro, né, uma lei que, enfim, bastante necessária, com conteúdo justo. Mas como está sendo a aplicação dessa lei? Aqui no estado do Rio Grande do Norte, por exemplo, a gente está vendo o promotor questionar, né, tentar enquadrar movimentos sociais como o dos policiais antifascismo nessa lei de abuso de autoridade. Então, a história mostra que criminalização é usada sempre para enquadrar as lutas do povo, para encarcerar a população negra. Isso, para mim, é um tema muito perigoso. Fake news é crime. A gente tem que achar a legislação que coíba isso, mas eu tenho muitas ressalvas com o caminho da criminalização, mesmo sabendo que realmente são fatos graves, que muitas vezes, né, destrói reputações. Como vai ser a aplicação disso? Aí vem a delicadeza do tema, né? Como construir um texto que não deixe margens para ser usado para se voltar, né, contra esses movimentos legítimos, esse movimento de luta do povo, que o judiciário tem tido historicamente esse papel de criminalizar. É sempre bom a gente lembrar que o judiciário só se moveu contra as fake news no momento em que ele foi atingido, né? O Partido dos Trabalhadores, quando estava no governo federal, vinha sendo linchado aí por fake news, o ex-presidente Lula, desde 2013, 2014, isso nas redes sociais, estava a grande fazia antes. Mas o Bolsonaro está ameaçando o decano Celso de Mello com a lei do abuso de autoridade. Pois é. Exatamente. É piada. É tão absurdo que parece piada, né? É isso. O judiciário tem lado na luta de classes, em regra. Pois é. Eu queria saber se o senador ou o deputado Rui Falcão querem comentar essa questão do dinheiro que saiu do Bolsa Família e foi para a SECOM. Sim, eu quero falar um pouco, né? Inclusive porque esses recursos eram especialmente para o Bolsa Família aqui no Nordeste, né? Na verdade, nós estamos vivendo aqui, num grau muito mais difícil do que outras regiões, esse problema da pandemia, né? Nós temos aí um crescimento rápido, acelerado para o interior. Essas populações, elas têm sofrido fortemente também com todo esse processo da quarentena, porque muitos trabalhadores, eles estão na área da informalidade, vários outros que participam, atuam em setores que estão, nesse momento, com as suas atividades paralisadas, não é? E muita gente do Nordeste, né? Os nordestinos correspondem a mais de 30% das pessoas que têm necessidade de ter acesso ao Bolsa Família. E não é a primeira vez que o presidente Bolsonaro faz isso. Já lá atrás, ele havia tomado uma decisão de suspender o pagamento do Bolsa Família para uma parcela significativa dos nordestinos. Não sei se vocês se lembram que foi necessário, inclusive, que houvesse uma ação que chegou até o Supremo Tribunal Federal, determinando que eles não poderiam cortar, retirar pessoas do Bolsa Família do pessoal do Nordeste, porque estava havendo um crescimento da distribuição do Bolsa Família no Sul e no Sudeste, e eles estavam retirando pessoas do programa, famílias do programa aqui no Nordeste. E, mais uma vez, agora, em relação a esses recursos, a maior parte, ou praticamente todos os recursos, eram do Bolsa Família para a região nordestina. Né? O Paulo Guedes e o próprio Bolsonaro
eles têm uma visão de que você atender os mais pobres, atender os pequenos empresários, atender quem mais precisa, é uma perda de tempo. Na verdade, você lembra a fala do Paulo Guedes, quando ele dizia: não vamos salvar a empresa pequena, que isso não dá resultado de nada. Nós temos que salvar a empresa grande, que essa daí gera dinheiro para a gente e tal, enfim, para o governo, gera imposto e tal. Quando, na verdade, essas pessoas, né, e essas pequenas empresas são responsáveis pela geração da maior parte dos empregos no nosso país. O Bolsa Família no Nordeste, ele não é utilizado para fazer especulação financeira, mas é para mover a economia, para fazer com que as feiras possam se mobilizar, para fazer com que o pequeno negócio, a bodega, como a gente chama aqui, o pequeno mercado, eles possam atuar e que essas pessoas possam sobreviver. Quem recebe o Bolsa Família gasta esse recurso para se alimentar, para garantir que as pessoas possam, nas famílias, poder ter a condição de fazer as refeições ao dia. Então, é uma atitude criminosa. E o pior, como disse a Natália, para mandar dinheiro para a SECOM, para ela mandar dinheiro para site de fake news, para eles poderem divulgar ações que o governo desenvolve contra o próprio processo da pandemia. Então, sinceramente, é uma coisa criminosa. Os brasileiros não aceitam isso. Isso vai minando cada vez mais o apoio que o governo ainda tem. E eu acho que é uma demonstração de que nós estamos sendo governados por um grupo que não tem qualquer empatia com quem sofre, com quem passa dificuldade e que quer, ao contrário, governar mesmo para as elites desse país. Com certeza. Deputado Rui Falcão. Tudo bem, Humberto. Só faltou agora você dizer impeachment já, fora Bolsonaro, Mourão. Você vai dizer. Diretas. Você vai dizer. Tem muita gente achando que é preciso domesticar o Bolsonaro, que o que incomoda são os seus maus modos, os palavrões. O que nos incomoda é que ele faz uma política genocida. O Paulo Guedes, como lembrou Humberto, falou outro dia também: não vamos dar molezinha para esse pessoal. Já botamos uma granada no bolso do inimigo. 2 anos sem reajuste salarial. E como é que nós vamos ter retomada da economia, que é o que estão querendo agora, estão reabrindo o comércio e tal, sem poder aquisitivo da população, com milhões de desempregados, com 40 milhões de subempregados, precários e trabalhadores de plataformas? Quem é que vai consumir? Quem é que vai adquirir as mercadorias que serão produzidas? Então, falando aqui desse Van Garten, que desvia dinheiro do Bolsa Família para produzir fake news. Nós estamos convocando, inclusive, esse Van Garten, que é um criminoso, serve a vários interesses, por isso foi colocado como secretário da SECOM, para que ele explique qual é a destinação desses recursos, para onde vão, quem estão financiando, e ainda mais se apropriando de recursos que garantem a sobrevivência de milhões de pessoas no Brasil, que estão passando fome, que estão tendo dificuldades, que o auxílio emergencial já não chega para todos. Então, é um governo que precisa ser afastado. Precisa ser afastado e abrir o país para um novo programa, um novo projeto que inclua, que retome o desenvolvimento, que recupere o prestígio do país no exterior. Porque vocês viram agora, o G7 ampliado, o Brasil não estava incluído. O Bolsonaro disse que telefonou para o Trump para que inclua o Brasil. O Trump chega e diz que o Brasil é um mau exemplo de combate à pandemia. Logo, os Estados Unidos estão com muito mais mortos que aqui no Brasil. Mas eles se entendem e o Bolsonaro, sabujo do governo americano, bate continência para a bandeira e leva o país à desgraça, Humberto. Eu concordo com tudo que você falou e acrescento isso. Fora Bolsonaro, Mourão, suas políticas, eleições diretas com a PEC que tramita na Câmara dos Deputados. Tamo junto nisso aí. Aliás, de muita coisa. Ontem... Aliás, a maior parte das coisas nós estamos juntos. Quase tudo. Ontem a gente entrevistou aqui um professor de Relações Internacionais da UFABC, que está em Amsterdã,
E ele justamente dizia que hoje o maior problema do Brasil é o Paulo Guedes, que não adianta nada tirar Bolsonaro se o Paulo Guedes permanecer com essa política, enfim, leva o Brasil ao caos, né? Vamos terminar o programa, vou passar para vocês fazerem as considerações finais. Só queria lembrar para quem nos assiste que se inscreva no canal do Partido dos Trabalhadores no YouTube, que aperta o sininho lá para você poder receber as notificações de quando a gente faz os programas ao vivo. Aí são basicamente segunda a sexta, 11 da manhã e 7 horas da noite. E também queria só, antes de vocês fazerem as considerações finais, talvez vocês falem sobre isso, queria lembrar para vocês aqui que o Jair Bolsonaro deu uma entrevista agora, naquela passadinha ali, que ele fala com a claque dele e tal, falou, pediu os conservadores não irem para as ruas no domingo. Portanto, para quem vai às ruas, tomem cuidado aí com armadilhas, porque talvez, em função disso, a polícia militar, principalmente no estado de São Paulo, que tem essa veia aí, talvez possa ser violenta. Então, tomem cuidado. Por favor, Natália, suas considerações finais. Acho que agora foi. Pedro, eu queria te agradecer pela mediação aqui da nossa conversa. Queria agradecer aos meus colegas, senador Humberto, deputado Rui. Estou com saudade de vocês, da gente se encontrar ali naquele plenário da CPMI, travar nossos embates juntos. Eu acho que esse tema, eu realmente, Pedro, acredito nesse tema das fake news como um dos temas centrais do debate democrático, né? Eu acho que nós todos da bancada do PT que estamos compondo essa comissão, a gente está vendo muito de perto como eles montaram a estrutura mesmo para interferir, para manipular o debate público, e a gente precisa desmontar essa organização criminosa, porque ela é uma das coisas que dá sustentação a esse governo canalha, a esse governo que também é criminoso. Então, a gente vai seguir aí firme nas investigações, vai seguir buscando as informações que sejam necessárias para fortalecer as ações que estão em andamento, que buscam a cassação dessa chapa, né, Bolsonaro Mourão, e estamos juntos. Fora Bolsonaro e a socorro inteira, porque eles são uma coisa só, eles estão levando o nosso país para o abismo e o nosso povo brasileiro merece coisa muito melhor. Bom fim de semana, até mais. Obrigado, Natália. Senador Humberto Costa. Opa, Pedro, eu quero também agradecer a você aí esse convite, a nossa TV PT, e dizer que nós estamos nessa luta com esse espírito mesmo que a Natália colocou. É um debate que tem tudo a ver com o futuro da democracia, da liberdade política, da liberdade de expressão no nosso país. É um esquema extremamente poderoso nesse projeto de hegemonia que tem a extrema-direita no Brasil. Esse trabalho que nós estamos fazendo na CPMI não é simples, porque é um assunto muito árido, muito difícil para quem não é muito envolvido com essa área, mas nós estamos fazendo todo tipo de esforço lá, nós juntos, parlamentares, tanto Natália quanto o Rui são dois parlamentares muito atuantes e importantes nesse embate que a gente está fazendo, e é fundamental que a gente possa reproduzir esse tipo de debate para as pessoas ficarem antenadas com isso e também fazerem a sua parte, que é propagar essa discussão aonde for possível. Tá certo, obrigado. Rui Falcão. Bom, Pedro, eu já estou até me acostumando com você aqui. Volta e meia, você me convida. Agradecer ótimo, também ótimo. A TV PT. Tem sido um trabalho extremamente gratificante para mim essa atuação na CPMI. Você sabe que eu sou deputado de primeiro mandato, a Natália também. Mas é uma das coisas que mais tem me estimulado no trabalho parlamentar é participar da CPMI, que dá uma contribuição efetiva para a democratização do país. Tem a combatividade da Natália, tem o rigor do Humberto. Que azar. Bem no tchau, travou. Ai. Voltou. Caiu, Rui. Vamos ver se vai. Caiu. Será que ele vai voltar? Vamos ver.
De qualquer jeito, acho que o deputado Rui, não sei se ele vai conseguir voltar. Deixa eu ver aqui se ele, vai, se ele está tentando. Vamos encerrar, infelizmente, sem a palavra final do deputado Rui Falcão, infelizmente. Tá certo? Tenho certeza, Pedro, que ele terminaria dizendo fora Bolsonaro e seu governo inteiro. Pois é, então. É isso. Então, muito obrigado, tchau, a vocês. Espero contar com vocês novamente. Obrigado a vocês. Bom final de semana. Adorem. Tchau, tchau. Um beijo. Bom fim de semana.